Bom dia, galera. Beleza? Hoje a gente vai fazer mais uma pescaria aqui na região da Barra do Una, litoral norte, destino no Montão do Trigo e os parceiros aqui da região, né? Mostrar um pouco para vocês aqui os equipamentos que eu trago para essa pescaria. Como tem notícia de muita sororoca na área nesses últimos tempos, tô trazendo uma vara de pincho um pouquinho mais pesada, né? Essa daqui é uma Crosstage Ocean Casting. Ela é uma vara de 7 pés. Ela tem acho que mais ou menos 25 libras, né? E eu uso para pinchar Saruna 125 e tô testando hoje aqui com uma Realis 130 da Duo também, né? Inclusive essa aqui é uma versão de aniversário da Duo. Estampa bem bonita aqui para sororocas detonarem. E vai bem também feed popper, 120, né? Até 130 essa vara carrega. Tô com molinete C5000 XG, né? E tô com uma linha PE 2.5 aqui, né? Com um líder de 40 libras. Isso daqui tem sido o meu conjunto titular aqui pra fazer os pinchos na região aqui do litoral norte e lá em Itanhaém também, né? Conjunto que não pode faltar nas pescarias é o de microjig. Essa aqui é a vara de microjig do Aka. É a vara mais leve deles de micro, né? É a 7 pés PE1.2, PE0.8, 1.2, né? Que eu uso para microjigs de até 17 gramas. É uma vara aí que tem uma ação rápida, então é tanto o jig de 7, 10 gramas, até 17 gramas, ela trabalha muito bem, né? E para essa vara eu gosto de usar o molinete 2500, com linha PE0.8 e fluorocarbono 16 libras. Um equipamento bem leve mesmo, para pegar os carapaus aqui, né? Esse aqui é um conjunto de light jig, que na verdade eu uso bastante pescar robalo para pindocar sapinho, né, de 24 gramas, mas por ser carbono maciço é uma vara muito forte, então eu trago ela para cá para arremessar iscas de até 35 gramas com carretilha, né. Eu uso aqui uma linha PE1.5 e líder de 25 libras, mas como eu estava falando, né, eu uso para arremessar jig, então modelos como o Bob de 35 gramas ou o Hana, né? Alguns modelos da NS aí que eu gosto bastante de usar no arremesso, né? E esse daqui é um conjunto que eu trago especialmente para isso. Aqui tá uma varinha de pincho, que esse daqui é o conjunto do meu pai. É uma vara do Aka também, 20 libras, né? F3. E essa daqui é para fazer os pinchos mais leves, né? Com Saruna 125, 110, zigzarinha também. É uma vara bem legal aqui, 6.6, com molinete C3000. Tô com um PE2 aqui e líder de 30 libras. Era minha, né, a vara, mas alguém roubou aí, ficou pra ele. Essa aqui é a varinha de micro jig, essa aqui é micro H do Aka. É uma vara que ela vai até P1.5, 6.8, né? E ela arremessa um pouquinho mais do que a outra vara de 7 pés, né? Que é a 12 libras. Essa daqui arremessa jig de até 21 gramas. Se arremessar com cuidado, dá pra arremessar até jig de 28, mais ou menos assim, né? Aqui já tá com um molinete C3000 XG e com um multifilamento aqui PE1 e líder de 20 libras, né? Também meu pai já escolheu aqui, ele gosta bastante dos massa dourado, né? Esse aqui é uma massa de 28 gramas, suporte hook duplo. Prontinho aí pra arremessar nos carapau. E um equipamento que eu quero muito estrear hoje, que não consegui estrear na outra pescaria, é essa vara nova aqui que eu recebi do Aka, do Tiagão, que é a SPJ-UL, né? Uma vara de slow light, né? Até 80 gramas para trabalhar na vertical, 6.6. E eu tô com uma caetilha aqui 201HG com multifilamento de que é PE2 e o fluorocarbono aqui de 30 libras também. Vamos ver o que o mar nos reserva hoje. O Aurélio acabou de chegar aí, vai descer o barco. E acompanha o vídeo aí, então. Valeu!